Gente, esse vídeo aqui é muito improvisado. Eu estou na minha casa, já como vocês sabem, graças a Deus, né? Mas eu ainda não tenho cenários para gravar aqui no canal, né? Eu não consegui preparar nada ainda, então esse vídeo aqui é super improvisado, porque eu tô muito feliz e quero compartilhar com vocês as minhas primeiras comprinhas, né, para a casa nova. Comprinhas para o lar, né, gente? Vocês podem ver, ó, que tá super improvisado mesmo, porque eu tô de coque, de roupa de ficar em casa e sem maquiagem, gente. Então eu espero que vocês não se importem de me ver assim, né? Mas enfim, gente, por favor, eu já peço o like pra vocês, porque o like é super importante, a gente precisa pagar as contas, né? Então, por favor, deixa o like e se inscreva no canal, porque agora que eu estou na minha casa, vai ter muito vídeo legal sobre dicas caseiras. Enfim, gente, vai ter muita coisa que eu quero trazer pra vocês, compartilhar o meu dia a dia. Então se inscreva, tá bom? Vão lá me seguir nas redes sociais, todos os links estarão aqui embaixo no bloco de informação. Agora chega de falar e bora mostrar pra vocês o que eu comprei, porque eu tô muito ansiosa. Gente, a primeira comprinha que eu fiz foi esse ralador aqui, ó. Eu comprei naquelas lojinhas de R$1,99, sabe assim? E eu achei muito legal, eu achei o material muito bom. Ele foi, gente, R$12,99. Tá até aqui na embalagem, tá? Eu comprei, ó, ele preto, na cor preta, tinha branco, tinha vermelho, mas eu sou uma pessoa que não gosta muito de colorido, né? Então eu comprei preto e eu gostei porque ele é bem afiado, gente. Bem afiado mesmo. E tem várias opções, ó, tem quatro opções. Tem assim, assim, esse e esse. Eu amei, gente. Demais. Os próximos itens que eu comprei, gente, foi esses aqui, ó. Escumadeira, colher pra pegar arroz, né? E concha de feijão, gente. Eu comprei esses três aqui. São da mesma linha, ó. Eles são preto, o cabinho é preto, ó. Deixa eu mostrar mais de pertinho pra vocês. Tá vendo? E a gente achou muito bonitinho. A gente não tinha ainda, né? E ele foi... A concha foi R$8,99. A escumadeira foi R$13,99. E a colher, gente, foi R$8,99 também. Eu também comprei uma faca, gente, porque eu também não tinha, tá? Uma faca grande pra cortar, né? É, carne, frango, enfim, pra fazer as coisas, né? É necessário ter uma faca e a gente não tinha. Aí a gente comprou essa daqui. Ela é preta, ó. Também o cabo dela é preto. E eu acho que ela é boa, né, gente? Espero. Ela custou R$4,99, gente. R$5. Eu comprei também, gente, esse negocinho aqui de colocar no ralo da pia, tá? Porque o que veio, quando a gente comprou o nosso gabinete e tal, a pia, não é muito bom, a gente não gostou muito, sabe? Aí a gente comprou esse daqui, ó, que é tipo uma peneirinha, tá vendo? Aí eu achei bem legal, acho melhor assim, né? E a gente pagou R$5,50, tá? Ele é de inox. Eu comprei também, meus amores, ó, esse rodinho aqui, ó. Rodinho pra pia, sabe? Porque não tem. E a gente tava lavando louça esses dias, gente. Ontem, né? E tava muito, tipo, muito respingado, assim. Faz muita falta um rodinho de pia. Aí a gente foi e comprou esse daqui também, ó. Na cor preta e branca. E ele é bem fininho, aqui, ó. Bem fininho. Então eu gosto assim, porque puxa bem a água, né? Ele também tem esse negocinho aqui, ó, que a gente pode prender na parede. E ele custou R$8,99. Ele custou R$8,99, eu gostei bastante, ele é grandinho, ó. Top! Próxima coisa que eu comprei, meus amores, foi esse lixinho aqui, ó. Esse lixo pra colocar na pia. Sabe aquele lixinho da cozinha, da pia? A gente não vai colocar um lixo grande no chão, porque a nossa cozinha ela é muito pequenininha. Então a gente optou por comprar esse cestinho aqui de lixo pra colocar em cima da pia mesmo, tá? Aí ele é de tampa assim, ó. Tá vendo? Bem prático. E ele é na cor preta. Cor preta e a tampinha dele aqui, ó. É cromadinho, assim, sabe? E ele é bem grandinho até, ó. Tá vendo? E ele é bem desenhado, assim. 6 litros, gente, olha. Ele cabe 6 litros aqui. E eu paguei R$17,99. R$18, tá até aqui o preço, ó. R$17,99. Gente, comprei também vassoura e rodo, porque a gente não tinha, né? A gente tava usando a vassoura da minha sogra, então a gente resolveu comprar os nossos, né? Aí o rodo, ele é assim, ele tem dois negocinhos, e ele é bem fininho, ele é prateado,
E a vassoura a gente comprou assim, normal. Ela é bem macia, tá? Bem macia e não é tão grossa, tá? A gente queria outra vassoura, né? Mas a gente não encontrou. Mas aí a gente, só pra começar, a gente comprou essa daqui. E ela é roxinha. Aí ela custou R$11,99. E o rodo, gente, custou R$7,50. Aí o cabo vem junto com a vassoura e o rodo, tá? A gente não pagou pelo cabo, não. Gente, eu descobri hoje que quando a gente casa, a gente fica feliz. Quando a gente compra a vassoura pra nossa casa. A gente comprou também uma pá de plástico, só pra pegar as coisinhas assim de casa mesmo e tal. Bem simplesinho. E ela custou R$1,50, gente. E ela é preta. Tá vendo? Uma pazinha normal. Na cor preta, e foi R$1,50. Bem baratinho. Mores, eu comprei também 4 panos de chão. Comprei dessa cor aqui, ó. Eles são muito bons, gente. Muito bom mesmo. Ele é grosso, sabe? Não é aquele pano de chão, sabe? Muito fino, muito ralo. Então eu gostei bastante. R$2,50 cada um, tá? Então, bem baratinho. E a gente usa muito, né, gente? Pano de chão é uma coisa que é assim, evapora, né? Compramos também, meus amores, prendedores de roupa. A gente comprou, ó, de madeira. Eu vou abrir aqui só pra mostrar pra vocês. Ó. Compramos assim, ó, do grandão. Tá vendo? Tinha do pequenininho, mas a gente prefere o grandão. Aí vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 prendedores, galera. E também comprei, gente, esse potinho aqui, ó. Tá vendo que ele tem cachorrinho, né, patinho. Porque eu vou colocar a ração da minha gata aqui dentro, né, a Gong. Vocês já conhecem ela. Eu olhei lá, achei bonitinho, quis comprar pra colocar a raçãozinha dela. E eu paguei R$6,99. Aí rosquei assim, ó. E eu comprei rosa porque ela é fêmea, né? Ela é uma princesa. Mores, comprei também esse dispenser de detergente e bucha. Olha que legal, gente. Eu achei muito legal. Eu nunca tinha visto. De verdade, nunca tinha reparado. E é assim, ó. Você coloca o detergente aqui. E aqui, gente, coloca a bucha, tá? Então eu achei muito bonitinho, muito legal. E eu comprei na cor preta, né? E aqui é meio cinza. Porque eu amo essas cores, gente. Minha casa é preta e cinza. Não, branca e cinza, né? Aí eu gostei bastante. E o preço que eu paguei nele, gente, foi R$32,90, tá? Esses daqui eu comprei lá na Telha Norte. Os outros que eu tinha mostrado até agora, eu tinha comprado numa lojinha de R$1,99, mais ou menos. Já esse daqui eu comprei lá na Telha Norte, por isso que foi um pouquinho mais carinho, né? Ó, amores, eu comprei também essa escovinha pra gente colocar lá no banheiro, né? Pra gente dar aquela lavadinha no vaso sanitário. E ele tem uma tampinha assim, eu achei muito legal, gente. Olha só. A escovinha dele, tá vendo? Aí esse daqui a gente encaixa pra ele ficar mais compridinho, porque ele não tá montado. E ele é de inox, gente. Olha. Ele é muito bonito. Esse daqui eu também comprei lá na Telha Norte. E eu amei, gente. Achei muito chique. E o preço dele, gente, foi R$20,90. E o lixinho do banheiro, gente, também é da mesma cor, né? Inox. E é o lixinho do banheiro. É o lixinho de banheiro, gente. Olha, a gente comprou um pequenininho também. Porque o nosso banheiro também é pequeno, né? E ele é daquele que pisa aqui, assim, e tal. Tem a tampa... Normal, gente, um lixinho normal, mas eu gostei muito, achei muito bonitinho. Aí a gente comprou ele. E ele custou R$29,90, gente. A gente achou bem em conta por ser de inox, né? E agora, pra finalizar as compras, gente, eu comprei tapetes e eu vou compartilhar com vocês. Ó, o primeiro tapete, na verdade, é um carpete, né? A gente comprou esse daqui pra colocar na entrada, né, da nossa casa, pra gente bater o pé, pra não entrar com poeira, sujeira pra dentro de casa. Aí ele tá escrito assim, ó, home. Ai, gente, eu achei muito lindo. Eu vou mostrar mais pertinho pra vocês, olha só. Tá escrito home com coração. E ele é bem macio, gente. A gente amou. E ele é azul marinho, tá vendo? Lindo, né? E o preço, gente, foi R$38,90, né? Então a gente achou muito barato, sério. Eu pensei que ia ser super caro, mas não foi, gente. Foi muito baratinho, então valeu muito a pena. E o último tapete, meus amores, ó, é um kit para cozinha. Vem duas peças. Aí vem esse daqui, ó,
que é o menorzinho. Aí tem esses desenhos aqui com utensílios, né, da cozinha. E ele é begezinho, assim, tá vendo? E eu amei, gente, porque o desenho é preto. E vocês sabem que eu sou clean, né? Enfim, gente, olha só. Esse aqui é o grandão. Ele é bem grandão, ó. Aí esse daqui a gente vai colocar na frente da pia, quando a gente estiver lavando louça, sempre cai, né? Algumas gotinhas de água e tal. Então a gente vai colocar ele assim na frente da pia, pra ficar bonitinho e pra proteger também, né? Aí esse daqui, eu não sei, gente, vamos ver. E esse kit aqui, gente, ele foi um pouco mais caro. Ele foi R$89,90. Mas eu achei ele tão lindo que a gente comprou. Bom, meus amores, e esse foi o primeiro vídeo de comprinhas, né? Esse foi o vídeo de comprinhas aqui para o canal da minha casinha nova, né, gente? Eu tô muito, muito feliz. Eu fiz o meu chá de cozinha, mas eu não ganhei tudo que eu precisava. Ganhei muitas coisas, mas algumas coisas sempre faltam, né? Então eu tô fazendo aos poucos e vai ter mais vídeo de comprinhas, tá, gente? Porque vira e mexe, a gente mexe aqui nas coisas e fala, tá faltando isso, tá faltando aquilo. Então se preparem porque vai ter mais vídeo de comprinhas, tá? Esse daqui foi só o primeiro. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, tá, gente? É muito importante. E é isso, meus amores. Vou ficando por aqui, mas nos veremos em breve no próximo vídeo. Um super beijo e tchau, tchau!